Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje o vídeo de hoje, pessoal, que eu vim compartilhar com vocês é sobre deixar a nossa casa bem acolhedora e quentinha nesse inverno. Olha que bacana, pessoal. Vou dar algumas dicas e sugestões para você deixar a sua casa bem quentinha. Bora conferir, pessoal? A primeira dica que eu vou dar aqui para vocês é de colocar várias mantas, pessoal, e cobertores espalhados pela nossa casa, na nossa sala de TV, na nossa sala de estar. Eu tô com a minha TV ligada. Aqui vocês já conhecem esse ambiente, é a minha sala de TV. Eu sempre procuro deixar, pessoal, essas mantinhas assim no sofá, ó, que além de dar todo um charme, deixa bem acolhedora, bem bonito o nosso ambiente. E quando você vai usar esse ambiente, você já tem a sua mantinha, o seu cobertor. Sempre costumo deixar também na minha sacada, no meu quarto. Fica bem mais fácil, pessoal, quando vocês já procuram deixar as mantinhas espalhadas nos ambientes. Além de ficar muito bonito, com esse friozinho, a gente consegue usar bem mais todo o ambiente da nossa casa. E além de ficar muito lindo a decoração. E fica bem fácil, pessoal, de usar esse ambiente que já temos as mantas para nos aquecer. O que vocês acharam? Gostaram dessa primeira dica, pessoal? E olha como fica bem bonito. Olha como fica, pessoal. Bem bacana, né? E a segunda dica, pessoal, é os tapetes. Sempre colocar, pessoal, tô até de pantufa hoje, de tão friozinho que tá aqui, pessoal. E sempre colocar, pessoal, tapetes assim, ó, peludinhos. Vou colocar sempre tapetes assim, pessoal, na sala de TV, na sala de estar, na sua sacada, no teu quarto. Se você tem algum motivo que você às vezes não pode usar os tapetes peludo, por motivo às vezes de alergia, coloca tapete com pelos mais baixos. Além de deixar a casa bem mais acolhedora, também fica bem mais bonito. Olha como fica bonito, pessoal, quando a gente coloca um tapete. E muitas vezes o piso da nossa casa é um piso frio, como aqui, pessoal, é um porcelanato. Então, se eu deixar sem tapete, imagina como vai ficar frio esse piso para a gente estar usando nesses dias de inverno. Então, o tapete, ele além de ficar muito bonito na casa, fica uma casa bonita, acolhedora e bem quentinha, pessoal. Tem como a gente estar usando muito mais o nosso ambiente nesse inverno. Eu costumo colocar, pessoal, esses tapetes na minha casa toda, na minha sala de TV, de estar, na minha sacada, nos meus quartos. Deixa a casa, além de ficar muito bonito, bem acolhedora. Olha que bonito que fica, pessoal. Esse, então, é minha segunda dica aí para vocês. A terceira dica, pessoal, que eu vou dar para vocês é fechar bem as janelas, as portas, sempre antes de escurecer, pessoal. A casa vai ficar muito mais quentinha à noite. Deixar sempre as portas e janelas bem fechadinhas, usando cortinas, persianas, usando sempre, pessoal, deixar ela sempre bem fechada. Com certeza, a nossa casa à noite ela vai estar bem quentinha. Então, nunca deixar para fechar as portas e janelas e cortina, pessoal, ao anoitecer. Nesse tempo de inverno, procurar fechar a casa, janelas sempre bem antes. Às vezes deixando, até o dia todo bem fechadinho, pessoal. Com certeza a nossa noite vai ser bem agradável, mesmo a gente estando no inverno nesses dias de frio. A nossa casa vai estar bem quentinha. E a quarta dica, pessoal, é usar tons mais escuros na nossa casa, pessoal. Nos itens, mudar a decoração, mudar a nossa roupa de cama, as cores das nossas mantas, dos nossos cobertores, usar o vermelho, assim, pessoal.
as nossas almofadas, assim, ó, colocar cores mais escuras, colocar com mantas claras, assim, para não deixar também tudo muito escuro, mas usar bastante cores escuras. Você sabe por quê, pessoal? Tem uma dica bem legal aqui para vocês. As cores mais escuras, ela retém mais o calor e faz com que a casa fique bem mais quentinha e bem mais acolhedora. Então, bora a gente estar trocando a nossa decoração, né? As nossas capas de almofada, cores, como eu fiz aqui nessa poltrona aqui, pessoal, que tá ao lado da minha lareira. Coloquei aqui essa almofada assim, de pelo, branca, mas coloquei uma mantinha vermelha. Então, pessoal, a casa fica bem mais acolhedora, bem mais bonita. Olha que bacana que fica, pessoal. Aqui também, ó, coloquei as almofadas escuras com a manta clara. Assim, a nossa casa fica bem mais quentinha, pessoal. Porque as cores escuras, ela retém mais o calor e faz com que a nossa casa fica bem mais quentinha. Esse sofá que eu tenho aqui na minha sala de TV, é esse meu sofá retrátil. E ele é bem aconchegante, ele é maravilhoso. Eu escolhi ele nessa cor, esse marrom mais escuro, que fica bem bacana por a minha sala ser toda branca. Então fica bem legal esse sofá aqui. Resolvi escolher, pessoal, um tapete bem clarinho, para que a sala fique assim, ó, bem bacana, bem acolhedora, pessoal. Então eu gosto demais, eu tenho esses dois sofás aqui, são maravilhosos, gosto demais desse sofá aqui. Que é a quinta dica que eu vou dar para vocês, vocês vão gostar bastante. Aposto que muita gente já sabe. Pessoal, aproveita esses dias de frio, coloca a sua pantufa, aproveita a sua família, a sua sala, assiste um bom filme na TV, fica na sua sala bem quentinho, mas não esqueça, pessoal, de estar sempre arrumando uma bandejinha, um chocolate quente, alguns chocolates, alguns biscoitos. E olha que bandeja maravilhosa, pessoal, que eu arrumei aqui hoje para mim estar aqui assistindo esse filme com a minha família. Por isso eu quis compartilhar com você esse vídeo de hoje, porque eu sei que as minhas dicas e sugestões podem estar ajudando alguém do outro lado aí. E a última dica também, pessoal, que eu quero estar passando aqui para vocês, dica bem bacana, é sobre essa minha lareira, que sempre tem muitas pessoas perguntando como ela funciona, se ela é boa, se eu tenho aquecedor. Pessoal, vou falar um pouco dessa lareira, depois eu falo de um aquecedor que eu tenho que é bem baratinho, vale também muito o investimento. Essa lareira, pessoal, foi feita toda essa parte aqui, pessoal, toda em gesso. Olha que lindo. Ela é toda trabalhada, toda em gesso assim. Ela é maravilhosa, pessoal. Essa lareira é da marca Cadence. E ela realmente aquece. O ambiente onde você está fica bem quentinho. Além dela decorar muito o ambiente da casa, a casa fica maravilhosa. Eu sou apaixonada por ela, por isso eu tô compartilhando com vocês esse vídeo de hoje, por a gente estar no inverno, então vale muito o investimento fazer uma lareira dessa em casa assim. Ela realmente vale muito a pena. Eu super recomendo ela para vocês. E além dela ficar muito bonito, o ambiente, como eu falei, fica bem quentinho e bem aconchegante. E olha que bonito que fica, pessoal. Aqui em cima ela tem um vidro e eu coloco algumas fotos, algumas decoração e alguns vasos que eu tenho aqui, pessoal. E quero mostrar para vocês também esse aquecedor, que é bem pequenininho, ele é bem baratinho também. E ele é bacana, pessoal, que você pode estar levando em todo o ambiente da sua casa. Ele não precisa de nenhum tipo de reforma, de quebra-quebra, de nada, pessoal. Esse aquecedor, pessoal, ele é bem baratinho, vale muito a pena.
A marca dele, pessoal, é essa marca aqui, ó, Ventesol. Ele é bem bacana, pessoal. Você pode estar levando ele até mesmo ao banheiro quando você vai tomar o seu banho, para o banheiro ficar bem quentinho. Ele leva para todo canto, pessoal. Você pode estar levando para o teu quarto, para sua varanda, para sua sala, para o lugar aonde você quiser. O custo dele é bem baratinho e ele realmente, pessoal, ele é maravilhoso nesses dias de inverno, nesses dias friozinhos que a gente estamos vivendo neste momento. Super recomendo ele para vocês, pessoal. Bem bacana, né? E ele é bem pequenininho, pessoal. Então, o bacana dele ser pequeno, que ele cabe em qualquer cantinho para você estar guardando, para você estar retirando somente nos dias de inverno. Muito bacana, né, pessoal? Gosto de estar sempre compartilhando com vocês todas as dicas e sugestões que eu acho que vai ajudar você de alguma forma. Então, pessoal, espero muito poder ter ajudado você aí com essas dicas e sugestões do vídeo de hoje. Vou ficar muito feliz se eu conseguir ajudar você. Pessoal, e muito obrigado, pessoal, pelo carinho que vocês sempre têm comigo. Obrigado pelos recadinhos tão carinhosos que vocês deixam lá para mim. Fico muito feliz e continua deixando, pessoal. Vou responder a todos com muito carinho. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos para que a gente possa estar ajudando eles também de alguma forma. E curte, pessoal, esse vídeo. Se vocês gostou, se eu ajudei você de alguma forma, não esqueça de deixar um joinha, de compartilhar, de comentar esse vídeo. Muito obrigada. E se você é novo, chegou agora neste canal, corra lá se inscrever, pessoal, e venha fazer parte da nossa família. Vocês com certeza vão gostar muito de cada conteúdo que eu procuro trazer aqui para vocês, com muito carinho, com muito respeito a cada um de vocês, com muito amor, pessoal. Que todos os vídeos que eu faço e trago aqui no meu canal, eu trago com muito amor a vocês. Então corra lá se inscrever e venha fazer parte da nossa família. Eu vou ficar muito feliz. E obrigado, pessoal, por ter assistido o meu vídeo, pela companhia. Fiquem com Deus. Um beijo grande no coração de vocês. Aqueça bastante a sua casa nesse inverno, para que a sua casa fique bem quentinha e aconchegante aí, pessoal. E me conta aí, pessoal, o que vocês fazem para deixar a casa de vocês ainda bem quentinha aí nesses dias de frio. Um beijo grande, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Beijo, pessoal. Tchau.